É isso, senhores. Espero que tenham gostado desses combos. Alguns deles não são possíveis nos contras porque utilizei recursos a mais. Mas deu pra vocês terem uma ideia, né? Os combos são bem legais. Pocket Bravery tem um sistema bem profundo. Você tem golpe X, tem variedade de supers, dá pra cancelar golpe de comando em golpe X, super cancel e muitas outras coisas. A versão demo tá disponível na Steam, não deixem de ir lá conferir. Então vale a pena, galera, dar um suporte para os nossos conterrâneos no Indiegogo. Muito feliz pelo Pocket Bravery, estão fazendo um trabalho maravilhoso nele. Valeu, galera, um grande abraço.